protege, tentando essa bola para o Rafinha. Fez bem a passagem, está no chão o Rafinha, falta do Rodrigo César sobre ele. Rafinha faz muito bem. Esse é o facão que se fala no futebol, cara, que é o cara que joga nas beiradas e corta para o meio? Exatamente, em direção ao gol. E ele é muito rápido. Se ele fizer esse tipo de movimento e o passador, o cara que tem a bola, encontrar o momento certo do passe, fatalmente vai deixar ele na cara do gol. Veja aí o Renato, já mandou uma no travessão. Elias passa pela bola. Vai, Renato, solta o pé esquerdo. Gol do Flamengo! O foguete da Gávea aparece de novo. Renato Abreu. Bola passa pela ladeira, o Kiki faz a curva na frente do Pantera, que com uma contribuição luxuosa faz o Flamengo botar igualdade no marcador. Renato Abreu com direito a homenagem. Primeiro gol do Renato na Copa do Brasil. E olha, são 24 gols de falta com a camisa do Flamengo, Renato.